pelo fundo. É, vamos pra B. Tem molotov e smoke. Ah. Quer que smoke embaixo? Vamos embaixo, vamos. Não. Boa noite, lindinho. Boa noite. Quando você vai casar com a Yaya? Estamos todos esperando esse casalzão da boba. Lindos ela... e perfeitos. Ela tem que pedir. Liga, liga. Linda. É isso, é isso. Ah! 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 Ah!